Apresentação do trabalho Análise Química e Mineralógica da Argila Santa Alice para Aplicações Cerâmica e Tecnologia Solo Cimento. Autores Antônio Alves Carvalho Júnior, Kelson Leite e o orientador Milton Matos. O setor da construção civil é a grande consumidora de produtos da indústria da cerâmica vermelha e os materiais argilosos são os materiais essenciais para a fabricação desses produtos. Mas no processo fabril pode surgir defeitos que geram desperdício e impactos ambientais. Então, o conhecimento prévio das argilas é um dos caminhos que pode nos levar ao desenvolvimento sustentado nesse setor. Nesse contexto, esse trabalho apresenta as características químicas e mineralógicas da argila Santa Alice, obtida através da fluorescência de raio-x e da difração de raio-x, bem como avalia seu uso para a indústria da cerâmica vermelha e para aplicações na tecnologia solo-cimento. Essa é a imagem da localização por GPS onde a coleta da amostra da argila na Fazenda Santa Alice. A coleta da matéria-prima foi realizada na Fazenda Santa Alice, às margens do Rio Genipapo, a 3 metros de profundidade, numa escavação realizada pelo proprietário. A amostra foi submetida à secagem prévia até a umidade higroscópica, segundo a norma NBR 6457, e desmanche de torrões. Uma porção da matéria foi passada na peneira MESC 200. A amostra foi submetida às técnicas de fluorescência de raio-x e difração de raio-x. O resultado da análise do DRX foi estudado por comparação no banco de dados do sistema HighScore Plus para identificação das fases cristalinas. Para determinação da perda ao fogo, a amostra primeiramente foi seca em estufa por 24 horas, em temperatura de 110 graus Celsius, e posteriormente foi aquecida a 1000 graus Celsius por 60 minutos. A tabela apresenta o resultado da análise química semi-quantitativa e percentual de perda ao fogo da amostra Santa Alice. Os três elementos preponderantes encontrados foram o óxido de silício, o óxido de alumínio e o óxido de ferro. A sílica é componente que reduz a plasticidade e ajuda no controle da retração das peças cerâmicas. O teor de alumina, substância que atribui o caráter plástico da argila, bem como contribui para a retenção de água, favorecendo a capacidade de moldagem das peças cerâmicas, traz o indicativo de plasticidade moderada, ainda a ser confirmada com ensaios dos limites de Auerbach. O óxido de ferro nas argilas ocorre de forma combinada e é responsável pelos tons avermelhados dos produtos cerâmicos. Ademais, interfere negativamente na plasticidade e na resistência mecânica. Esse índice está dentro do desejável, é menor que 10%. A diminuição do peso da amostra é atribuída à evaporação da água, queima da matéria orgânica e diminuição das hidroxilas dos argiluminais componentes da amostra. Aqui temos o resultado de fatograma da argila Santa Alice. A comparação dos picos de compatibilidade com a base de dados de padrões de fração julgou existir maior convergência com a ficha correspondente ao mineral quartzo alfa e magnetita. O quartzo alfa é desejável na composição das argilas, apesar de ser agente redutor da plasticidade, pois esse mineral garante a integridade estrutural durante a queima, agindo no controle da retração e favorecendo a secagem das peças. Mas é importante ter cuidado com a taxa de queima desse material argiloso, pois em torno de 573 graus Celsius, o quartzo alfa sofre uma transformação para o quartzo beta, provocando aumento do volume e, consequência, trinca das peças queimadas. O difratograma corrobora com a análise química semi-quantitativa apresentada. Concluímos que a argila Santa Alice é recomendada para produtos de cerâmica vermelha e as peças queimadas terão um tom avermelhado bem escuro. Exige cuidado com a taxa de queima devido à transição de fases do quartzo alfa para o quartzo beta, no sentido de evitar trincas nas peças que geram desperdício e impactos ambientais. As argilas siltosas são boas para aplicações solo-cimento, logo é recomendada para aplicações e possivelmente permitirá agregar passivos ambientais. Nossos agradecimentos vão para a organização do evento pela oportunidade e também à UFP e à UIFP pelo apoio através do programa DINTER.